pessoal do Daqui Dali, eu sou Rosane Mulholland, faço a professora Helena em Carrossel e tô aqui para bater um papo com vocês. Para fazer a professora Helena, eu passei por pequenas mudanças apenas. A gente diminuiu um pouco o comprimento do meu cabelo e fizemos um pouco de luzes para ficar mais clarinho. Fizemos as luzes para combinar melhor com o personagem. Só isso. Bom, na minha bolsa eu sempre carrego um blush, porque dá uma vida, né, pro rosto da criatura. Um batonzinho. Às vezes eu levo um pozinho, um corretivo, um rímel. O rímel é muito bom também. Eu procuro ter alguns cuidados com a minha saúde em relação à alimentação, porque eu sempre fui muito livre para comer. Eu nunca fui de engordar, então eu passei boa parte da minha vida comendo de tudo. Eu procuro diminuir doces, em vez de comer um pedaço grande de torta, eu como um pedaço pequeno. E procuro comer coisas que não são as que eu mais gosto, mas que são boas para a saúde, né? Legumes, verduras. E é isso, nada além disso, só procuro dosar melhor a minha refeição. Eu procuro fazer exercício e filtro solar. Bom, eu espero que vocês tenham gostado de saber um pouquinho mais de mim. E não percam o Carrossel, hein? Um beijo, tchau, tchau.